Então, meus amigos, estamos aqui no papo no Baixo HR. Esse programa que é um oferecimento dela da saborosa HR Studio Beer, a cerveja na HR. E aqui você sabe é um bate-papo divertido com amigos, com frequentadores do Estúdio HR. E hoje eu tenho a honra de chamar um cara que ele faz parte da história do rock nacional, do rock carioca. Ele que é fundador. Fez parte de uma das bandas mais influentes do rock alternativo, do rock nacional do Rio de Janeiro, do Brasil. O Forfã também está junto do projeto Brasa e atualmente com um o novo projeto da Bossa. Esse cara que é multitalentoso, é músico, é gente boa, é produtor. Eu gosto muito dele. E ele está aqui comigo. Eu vou chamar meu camarada. Danilo Cutrim. Chega aqui, meu camarada. Ah, moleque. Então... Salve, Kleber. Tamo junto. Pô, que prazer, meu irmão. Que... Tintim. Tintim. da cerveja. Valeu, galera. E aí, meu amigo? Boa, né? Gostosa, hein? Gostosa, saborosa, eu sei. HR Beer. É HR Studio Beer. Studio é A cerveja Bia. do HR. Deixa eu dar mais uma prova aqui. Isso aí. Porra, delícia, hein, cara? Parabéns. Bem legal. Tamo junto. Pô, que beleza, Meu amigo. Kleber. Que, que honra. Feliz de estar você aqui com a gente. Eu que estou feliz uma honra de estar, primeiramente, aqui no HR, que pô, um estúdio classicaço aqui na Tijuca. Uma casa também, né? Total, desde novo, desde novinho, sempre frequentei. E de ser contigo, sacou o Kleber. Tamo junto. Fundador do Mortos. Opa, sou eu Banda mesmo. Da clássica. Eu tenho 50% das ações. <laughs> e muito foda, Clever, porque é isso assim, né, cara? Eu te falei esse lance de bate-papo, podcast, Sim. assim. É, eu não sei lá até rola uns convites assim, mas vindo de você, sabe? Uhum. Pô, bom demais e muito pô, bom gente estar com quem te curte e a gente admira e trocar ideia com quem. Pô, a gente feliz gosta. aço, cara. Feliz aço. É um prazer é meu. Eu já pô, eu trabalhando com banda, a gente já Cansou de se esbarrar por aí na estrada, né? Total. Com o Planet. Com... Um dos você... maiores técnicos que da é porra toda aí. Imagina. Com certeza, é muito fora. Pô, aí, cara. a gente já se esbarrou muito em show. E, cara, pô, você agora tá com o da Bossa, tá Sim. com brasa também, mas Sim. antes foi o forfã, né? Sim. Começo de tudo, né? Como é pô. que foi isso aí, cara? Dá pra contar um pouquinho, como é que é? Claro. Kleber, foi um lance muito de. Clássico, assim, de formação de banda, de garagem. Amigos, film... né? Amigos, colégio, é, crescendo junto, conhecendo o mundo juntos. E. Clássico, assim, uma delícia, né? Vocês viajaram o Brasil, né, cara? Viajamos. Tocaram cara. muito em rádio, TV, fizeram muito pra caramba, né? Kleber, cara? por incrível que pareça, Não. Não? Não. É... TV até fez umas coisas, mas rádio tocou na. na... Tocava sim, cara. Tocou na rádio cidade, sim, né? Sim, tocava até ideia. Uma, uma vez o primeiro single. Aham. Uh -huh mas o Forfun, assim, apesar de ter sido médio porte, assim, é, a gente sempre teve uma pegada muito independente, muito, sim, sim, muito sim. de botar a mão na massa, de fazer tudo e na época mais adolescente, assim, hum. é, rebelde de certa forma. Então acabou que a gente negou ou se, ah, não pri quero fazer se isso, privou né? na época por Globo não e tal. Caramba. Foi engraçado, assim. É, hoje, eu, sei lá, acho que tem outra cabeça, né? Porra, Poderia, assim, né? Vai que, né, cara? Vou, se Vou, vou o que eu achar legal, eu vou, né? Mas, enfim... É... o Forfun começou em 2000, 2001, começou 2001 2000, né? Na na época, verdade, né? Começou em 2000, na verdade, começou em 99, 2000... Era a época daquele fervo que estava o Rio de Janeiro, no né? No fervo... Tinha muita, mantinha e... de bob... Tinha. Eu, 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 me lembro, eu me lembro que eu, eu operei coisas com, com Detonado. estavam vocês, estava de bob... Tia Pete também, bem, bem desse ferro. Sim. Época, esse, né? Até uma ebulição que tava o Rio de Janeiro. Porque né? teve um lance da MTV também na é, MTV época, né? MTV ajudava muito, né, cara? Mas eu lembro que a gente até tava trocando ideia aqui, a gente falou, não, para de trocar ideia, porque é muita Mas eu lembro que a gente começou, cara, o primeiro show, eu tinha 17 anos, mais ou menos, e foi no Black Night. Sim. Lembra? Pereira Nunes sim, ali? Sim, claro. Não sei se é extinto ou não, mas era um lugar clássico e era uma pô, cultura de banda mesmo. Sim, sim, de sim. festival, das bandas se encontrarem. Não sei se tem tanto hoje, mas hoje em dia. Mas foi muito, muito gostoso assim, cara. E assim, se eu tava com alguma indecisão de carreira, né? Eu cheguei a fazer engenharia, design e tal. É meio cruel você decidir o que você vai fazer com 16, 17 anos né? É, uma idade, né, que você tá com a cabeça e também você tá muito certo de tudo, né, cara? Sim. Tipo, você tem aquela certeza absoluta e as dúvidas gigantes na cabeça, né, total, cara? É. Total, total. Mas, de certa forma, o Forfã meio que... Se eu tinha algum um questionamento de que carreira eu vou, lado o Forfã, eu vou, aquela... Pum, me jogou. E aí eu sempre, sei lá, cara, tive essa personalidade, um temperamento de pegar as coisas e fazer. Então, eu meio que empresariei o Forfã no início. Era o cara de frente da banda, eu, né? É, Era. Sempre tive esse... esse é talento, né? Mas essa lábia é um pouco mais de... E, e, esse temperamento de fazer as coisas é, rolarem. Às vezes, sempre tem alguém na banda... Que é um cara que toma mais à frente disso. Sempre. Geralmente tem, às vezes um, ou dois, ou duas, ou uma. E aí eu sempre foi esse cara. E aí, empresaria no início, a gente, pô, cara, rodou o Brasil mesmo, assim. foi me lembro, toda vez. Chegava numa cidade, <laughs> ou o forfã tava vindo, ou, ou já tinha tocado, alguma coisa assim. E é muito legal falar isso contigo, você conhece a galera. É, a gente tem um amigo em comum, o Perazo. Sim. Inclusive, um brinde para o Perazo. Por... Perazo, <laughs> um brinde, claro um monstro. e o Peraz é um super técnico de som das antigas é, e aí eu conheci ele no Hanoi sim. na verdade o primeiro estúdio que eu comecei a frequentar e, e era a Dati ainda era o Estacato né sim na Tijuca na também Tijuca, Maracanã né Maracanã ele do lado da Veiga de Almeida isso e aí eu tive meus primeiros contatos com gravação e aí de, posteriormente o Hanoi com o Peraz que caiu então, a primeira equipe do Forfun uh -huh, uh -huh. Olha isso, era Arthur Nogueira. Arthur Nogueira, que foi meu sub. Era meu sub no Planet, no Planet rei Exatamente, né? era meu técnico sub. Perazo. Nossa. <laughs> Jeff. Jeff Mariano. <laughs> Jeff de dread. É. Isso é uma equipe, irmão. Calma. Ainda tem mais. Betinho Canhão. Se você achava que não estava completo, agora chegou o cara para botar a braçadeira de capitão, né? Irmão, então a gente viajava com os caras cara, mais rock'n'roll. Eles são, irmão. Não Eles são mais rock'n'roll que muita banda que eu conheço, irmão. <laughs> então é muito legal, cara, que a gente aprendeu muito com os caras. Claro, claro. Zoou muito também na estrada, assim, né? Passou muito. Todos já né? tinham muita experiência. Muito. Eu conheci né? o Beto Canhão no. no no falecido Metropolitan. O cara trabalhava Sim. lá, sacou? Sim. Então, então tá. era todo. O, o, o Jeff, eu já sabia que ele era road já, e um bom road também. Bom hold. Entendeu? É... Pô, era uma equipe de então, equipe, uma equipe né? clássica. <laughs> um time de primeira, sacou? Foi muito foda, cara. E aí a gente foi, foi tocando, foi rolando, no início, muito rock, principalmente a onda do punk rock, né? Que, de certa forma, a gente importou um pouco. Né, dos Estados Unidos e tal, até na Inglaterra, sei lá. Influências também. Né? Influências, a gente ouvia pô, o Green Day, o No Effects, o Bad Religion. E a gente meio que copiava assim as levadas, incorporou, né, Foi ouvindo outras coisas e aí eu fui me desenvolvendo assim como músico. A gente conheceu o Liminha. Nossa. Hein? Né? A gente começou a fazer uns shows assim, muito muita gente, uma proporção muito forte assim. É, e aí a gente conheceu o Liminha, o Liminha curtiu e abraçou e criou um selo também para lançar a gente. Então a gente teve um contato muito próximo do Liminha, que pô é um baita produtor, é um baita músico e e a gente teve um convívio onde fez o um escritório ali no Nas Nuvens, ele montou Sim. um escritório para gente e a gente ficou dois três anos ali com ele. Então você imagina nesse tempo o que a gente conheceu de Nossa, músico, caprente, de, né, de galera animal e o Liminha sempre teve um carinho assim em particular com ele muito grande assim é por mais que a gente tenha começado punk rock, sei lá, eu me interessava por funk. Uhum, uhum. Nunca vou esquecer. Funk né? music. Funk music. Né? James Brown, sim. É sim, sim os clássicos, né? Os clássicos. Cara, ele pegou e. Danilo, chega mais. É o que eu vou te mostrar umas coisas aqui ele que é... eu tenho? Ele, ele pegou, ele pegou a ele é todo cuidado, do... cuidado, sim, cuidadoso. Sim, das paradas ele é cuidadoso dele. com tudo, né, cara? Com tudo, com tudo. Com, com os tudo. Instrumentos. instrumento. Com estúdio, é com tudo, é. Liminha. Ele é muito. E, cara, muita gente boa. Muito Posso talentoso. pode botar outro brinde? Sim, cara. Um brinde pro Leminha também. Que tem influência na música e no rock nacional, absurdo, né? O cara faz parte, né, cara? Faz parte, faz parte da música Mutante. brasileira. Sim, pelo <laughs> amor de Deus, você cara. falar é que... nada, né? Pô, cabeça de dinossauro, né, Nossa, irmão? Nossa, que absurdo, paralamas e assim vai. É, então, pô, então ele. Eu lembro disso, cara, o Kleber, ele me chamando na sala dele. Cheguei, Danilo. Funk, que você quer? Pô, um funk aí tudo numerado, ele pegou, pegou um uns funk master lá, um sim, funk sim. Adélico, meu irmão, pegou uns seis discos. Toma. Ficava um mês comigo ouvindo aquela porra, ouvindo aquela porra. E lá a cabeça, ele. né, cara? Você começa aí, a ter muita ideia, começa a ouvir coisas. Muito a abrir a cabeça. E aí é isso, cara. Eu tive essa primeira fase mais rock, depois fui ouvindo funk, pesquisando, música eletrônica e reggae. Vai amadurecendo. Vai amadurecendo aí reggae. Pum! Outra porrada. é o caralho, fiquei apaixonado por reggae. E aí, meio que reggae com rock também, sublime, é uma grande banda que, sim, que eu sim, gosto, sim, mas aí sim. Bob Marley. O Barryton, o essa galera toda, de Cliff, fui pesquisando tudo e aprendendo, aí me apaixonei por reggae. Já no Forfã, a gente já começou a migrar para o Colocar alguns elementos. O segundo disco já, Sim, e eu, funk, eu lembro bem e disso. reggae. É, eu lembro bem que já estava né? bem, bem mais complexas as músicas, Sim. já tinham. Já estava aberto, mas esse, esse, esse espectro, assim. Total. Tava, tava, isso foi, not, foi, foi deu para notar essa, esse amadurecimento. Maneiro. E é muito por causa disso, né, cara? A gente vai ouvindo música, a gente vai adquirindo conhecimento, a gente vai digerindo isso. E, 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 e isso faz muito bem pra gente que é música. Muito. Você ficar muito fechado, só aquilo, só aquilo, só aquilo. Não dá, né, cara? Você tem sim. que é, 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 se alimentar de coisas Total. até para você saber o que você não vai querer. Exatamente. Até que você siga no mesmo lance, né? Sim, tem sim. bandas que começaram e são streit ali, mesmo lance, Sim, e é demais, é. mas você vai ver, né? a galera, ouve mil coisas. Então fui abrindo, aí o reggae foi a segunda paixão, aí comecei a gravar também. É, a me interessar por produção, produzir junto com os camaradas do lance do Forfã. E aí é, a gente acabou, depois de 15 anos com o Forfã, é, a gente começou a se interessar por música brasileira também, ainda no Forfã a gente começou a dar umas pitadas. Sim. É, aí acabou o ciclo do Forfã que foi um ciclo muito bonito na minha Vitorioso, vida. Vitorioso, feliz, né, Pô, cara? Total, cara. Muito sucesso em todos os aspectos. Sem sempre, dúvida, com sem dúvida. muito, muito carinho. É, um beijo pra toda a galera do Forfã e E aí vem um, um segundo momento que foi de, do Brasa. Sim. E aí no Brasa comecei a pesquisar mais, não só o reggae, mas o reggae mais pop, o raga, as vertentes jamaicanas todas, assim... Sim. E Tudo que o reggae pode te proporcionar. É, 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 te proporcionar exatamente, hall, os caminhos que ele segue. entendeu? buscar, enfim. Que, e é engraçado, cara, que o reg E a Jamaica é um negócio mínimo. Sim, sim, sim. Mas é muito musical e tem uma influência mundial absurda. Sim. Né? Sim, Talvez sim. mais que qualquer outro lugar. Em né? proporção, com certeza é o maior influenciador total. Sabe? Daquele tamanho. Influenciou o mundo inteiro. Absurdo, né? Influenciou o mundo e muito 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 eu comecei a pesquisar muito então e o Brasa veio muito calcado nisso no pop no reggae. mas a gente começou também E tinha uma expectativa no, no Brasa também é no Brasa já foi um outro esquema né não foi aquela coisa mais já adolescente natural vai virar e virou é um projeto que a gente pegou ali e pela primeira vez teve a oportunidade de montar tudo, a identidade, vamos fazer. É, foi mais maduro até o embrião de tudo, né? O embrião de tudo. O embrião né? de tudo. Vamos fazer um conceito, as cores. É, vamos trabalhar desse jeito. Com quem é assim que, a falar, Sim, que a gente vai falar, como que a gente vai falar? Exatamente. É, a estética e tudo mais. Por mais que isso seja mutável o tempo inteiro, você não Sempre é, na verdade. Sempre a gente começa é. assim, mas vai mudando depois. Mas é legal você já. Oh, a gente vai trabalhar assim, vamos começar assim. Isso é isso. bom, isso organiza, bota a cabeça no lugar. Bota a cabeça no todo lugar. Mundo, vamos, vamos começar aqui. E você se deixa mais entendível, assim, né? Sim, é sim, mais sim, sim. A sobre a do, todo mundo já sabe o que vai começar a conversar, o que vai começar a fazer, como vai começar a compor. Total. Isso ajuda. Então, a a te vem numa onda muito, muito frenética, de é, uma onda assim, gente botou umas expectativas, uns objetivos, que, para minha surpresa, se realizaram antes assim, do, do, da, do esperado. Com, do esperado uns festivais que a gente entrou, pô, aí tocamos, a gente lançou três discos, era uma produção, assim, Kleber, de um disco por ano. Sim. A gente está quarto agora, ou quinto, não sei, do, quarto do Brasa. É, umas, umas alianças com umas bandas muito bacanas. A gente teve um encontro com Francisco Alombre, oh. que é uma banda incrível, que a gente acabou fazendo um disco, um EP e uma turnê. E é uma banda que eu admiro muito, é, que me abriu muito a cabeça. Adoro a galera um beijo também posso fazer o penúltimo brinde para o um francisco mais um um beijo, mais um beijo. claro. Tamo beijo junto. galera Ju, matheus seba geral e a gente começou a entrar nos circuitos altern mais alternativos assim cara engraçado tanto conviver ali na galera mais reggae, hip hop e uns lances mais assim mas também uns lances mais alternativos assim fizemos carnavais alternativos a Ano retrasado, nem. Né? É, porque sendo da pandemia a gente não tá meio né? perdido de contar, ano né? Ano passado, na real. Então, a gente, cara, tá circulando muito bem. O brasa palatável, não sei explicar, a galera curte. Ele, ele, ele passeia, passeia, passeia. Passeia na, na galera. Eu já notei isso, bem Você tá falando com o pessoal. Ah, sim, eu curto. Sim, sim. Uma outra galera de outro estilo também curte pra total, caramba. Outra total. galera de outro estilo, ah, eu adoro, entendeu? É isso bem... é legal que você passeia por toda essa galera e você. Recebe uhum. feedbacks diferentes, de públicos diferentes, mas que curtem o teu Sim. trabalho, né, cara? Consegue isso é, reunir isso é... todo mundo, Sim, né? Sim, isso é uma grande festa, é, é uma, uma grande cara. festa, né? Muito legal. E aí foi o Brasil ainda está, total, atividade, a gente está amarradaço, mas nesse meio caminho aí, nesse meio tempo, é, eu encontrei um, um super músico, um super cara que chama Jean Charnot. Sim. Que você conheceu, a gente fez a live. Um o gênio, né? um gênio também. Ele é um né, gênio. Ele é um é gênio. Sensacional. sensacional, tocando. A live que vocês fizeram aqui. Foi legal, né? Foi maravilhosa, sabe? Obrigado. Impressionante. <laughs> é, recomendo, se você não assistiu, procure o nosso canal. E a propósito, se inscreva no nosso canal, marque é. o sininho, receba as notificações. Toca a sineta. É isso aí, irmão. <laughs> e, pô, assista. Esse, cara, essa live foi muito clássica. Foi, classe. Muito, legal, foi né? muito classe Foi lindo, foi emocionante. Era. Foi emocionante. Depois eu mixei. E, e assistir de novo, tipo, cara, dá vontade de ficar assistindo e deixar em repeat o tempo todo. Ah, que foda, Cleber. Obrigado, irmão. E é isso, porque na verdade o Jean vem de um outro nicho completamente diferente do que eu vim. É, ele vem... Da música popular brasileira mesmo, do violão, do instrumental. Ele tocou com, sei lá, com João Bosco, o Emílio Santiago, Leila Pinheiro. Toca com Ginga Guinga, 10 Sim, anos, não, né? ele tocando é um monstro. É um monstro, cara. né, cara? Tipo, o... Tô... Um cara novo. Novo. Um cara novo tá 33 anos. Gente boníssima. Gente boníssima. Figura, gente bonita, né? Você não acredita, né, cara? <laughs> figuraço, figuraço. Então, cara, a gente... Foi assim, 23 dias, Kleber. Ele se encontrou, 23 dias ele meio que se mudou lá para casa. A gente descobriu o Guaraná em pó também, que até então não tinha experimentado. Não tinha experimentado. experimentado esse lance aí. É, rapaz, é perigoso. É perigoso. <laughs> eu não aconselho mão durante muito tempo também. Ó. Mas em 23 dias a gente pegou <coughs> e compôs um disco, gravou um disco. Eu trouxe uma galera da música que eu apresentei para ele, fez essa Sim. troca. Ele me apresentou uma galera, então pô, Jorge Helder, Descubo né, Arque, Jurim. Do Chico Buarque também, do Lobo, Marcos Vale. Gente com uma bagagem Uma bagagem pesada muito né, pesada e de um outro lugar, assim, né? E, cara, na verdade, eu resgatei um lance, assim, o Kleber, porque em casa, né? Minha mãe, principalmente, a gente sempre ouviu muita música brasileira, uhum. muito Chico Buarque, muito Jobim, muita Regina. É, muito Gilberto Gil e. e é coisa boa, né, cara? O tempo coisa... inteiro você ser abastecido é disso, sem dúvida. E aí meio que aquilo estava em mim, tá em mim, então eu fui só colocando para fora aos poucos. Então essa parceria com o de deu uma outra dimensão e a gente começou a produzir muito. Fez um disco do Da Bossa, fez um outro, é, juntou uma galera para ensaiar, fazer um show. Então é outro esquema, né? É. É diferente. É, é diferente. É diferente. É diferente. Mas. mas para você agora, que já passou por tudo isso, que a gente está falando aqui brincando de 20 anos. 20 anos, é exatamente. A gente começou isso. a falar aqui do forfam, amigo, mas começou, passaram 20 anos. 20 e anos. Você com tudo isso de conhecimento, isso isso te alimenta, isso, isso enriquece a tua cabeça, você já começa a ter. É, é, ter, ter um ambiente para estar ali e, e, e desenvolver com essas pessoas, né? Sim, de trocar, e, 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 né? Exato, trocar figurinha. É verdade. E, e essas pessoas, eu vou te falar, essas pessoas, elas aprendem muito, assim. A gente a gente fica extasiado, sacou? Mas os, mas os caras aprendem com a gente. Eles veem assim, olha a pegada dos malucos. Eu acho né? que aprende também. Sem sombras de dúvida. É porque, na real, é isso, né? Eu sempre, aí eu sempre fui da guitarra. É... Estudei uma vez ou outra, assim, mas nada é muito contínuo, né? É... E aprendi com Jean essa rotina de estudar, é muito bacana. Disciplina, né? A disciplina. disciplina ele é disciplinadíssimo, né? Cara? Ele teve, Parece a, ser. Teve aula com muito, teve aula com uma galera, ainda tem, até hoje, inclusive dá aula também, né? Então eu, eu tive que um pouco correr atrás, Kleve, de harmonia. Isso de é bom, estudar cara. pra caralho, tô ah, estudando a Vera aí. Que bom, né, cara? Pô, tô tendo aula com, com um cara incrível, com o Domingos Teixeira, o Bilinho, uhum. o violonista absurdo. Então, eu tenho aprendido muito com ele e também, nos últimos tempos. É, tem conhecido uma galera da música mais popular assim, brasileira, assim, de samba, de bossa nova, de choro, que eu tenho convivido muito intensamente e. É uma vibe que você é uma... curte também, né? Porra, eu amo demais, cara. Mas, sei lá, uns cantores, umas cantoras fodas demais, as mulheres maravilhosas, assim, artistas completas, assim, compositoras, é, produtoras, é, sim, sim. musicistas, né? Esse é um outro lance é um também. ambiente, ambiente. Não, é, e esse lance da mulherada assim, de conviver de uns anos para cá com mulher, porque sempre foi muito homem, né? Sim, é, esse é um mercado muito Não, forfun eram quatro, eram quatro, quatro caras, né? O Braz são quatro caras, inclusive, apesar de terem mulheres trabalhando também assim, uhum. na né, produção sim, e tudo sim, mais, sim, sim. mas de estar tá compondo, produzindo e trabalhando com mulheres nos últimos tempos, isso tem Aberto meus horizontes e me completado muito. Pô, sem sobras de dúvidas. Trabalhar com mulher é foda, bom demais. Não acredito. E Então é isso, cara. Tem... O então, tom da bossa tem rolado. A gente tem feito uns clipes, umas gravações, umas produções. E a imagem, assim, é... a gente agora compôs uma música com a Júlia Mestre, que é uma artista incrível, maravilhosa, que a gente vai lançar daqui a alguns meses. É... Também você está desenvolvendo esse lado de produção também agora, pois né? É, isso que eu te falar Tá virando o produtor agora. Danilo Cotrei agora é produtor também, pois né, cara? É, cara. É pô, meio... Isso é bom, cara. É bom. É bom, é ótimo. Isso, pô, exercita a mente da gente, pô, a gente criar. Total. E, e tá do outro lado. Não Sim. tá ali só com o um instrumento na mão. Tá ali, opa. Pô, cara, tem gostado muito de, de Eu fico de entre fa... a banda e o técnico de som e Porque tô você ali. Você fez isso a sua vida toda. Sim. É muito bom você que eu sempre fiz para mim, para minha banda, para meus projetos. Então fazer assim para um artista se produzir e harmonizar a música junto, eu, eu tenho feito muita coisa com o Jean, né? E ali trabalhar a letra, trabalhar a forma, gravar, qual é o melhor microfone, qual é a melhor onda, qual é a melhor, é, enfim. É, entre... é um exercício e, diário, entregar... né? Cada toda hora você E, tem e ver o coisa. sorriso, assim, ver a satisfação da sim, galera. Sim, re a né? realização. E você também se realiza né, Muito cara? bom, cara. Eu tenho adorado produzir. Inclusive, nessa pandemia, foi uma forma também que eu encontrei com o Jean de trabalhar, né? Sim, sim, sim. E, sim. Enfim, até capitalizar mais diretamente. Né? Então, é parada que a gente tem adorado fazer, mas é um lance que consome muito tempo. É, é. a pandemia está ajudando nisso, né? Que, tipo, a gente... Para a produção, a gente precisa de tempo, precisa de tempo para pensar, até para poder tá, ma, estar mais com o artista, aprender mais dos artistas. Sim. Isso, isso, isso é bem legal. Eu, eu, em produção, é bom você se dedicar a essa galera, ficar Total. ali, não, não vou ficar com o meu artista ali cuidando. E a, e, e a pandemia está ajudando isso. Pô, se você está curtindo isso, amigo... você Muito amarradão. Outro bichinho que te mordeu, Total. amigo. Você pode ter certeza que, amigo, esse aí é Fudeu, pesado. Nunca mais vou deixar isso de fazer... E eu tô tendo que encontrar tempo nisso tudo. Tem um single também, que pela primeira vez também eu vou como Danilo Coutrin, assim, engraçado sozinho. Uhum. Mas com um grande artista paulista, que é o Monkey Giant, Jean Monkey Giant. É, a gente tá fazendo um single também, mas é pro segundo semestre. Sim. É, deixa eu ver mais o que, Kleber. As coisas estão acontecendo Estão né, acontecendo. Acontecendo, acontecendo. isso aí, é assim que E eu é faço, isso que né? é só acordar cedo, café. E se organizar que você consegue preencher. Sim, exatamente. Hoje exatamente. eu trazi contigo meia horinha aqui de esforço. Ah, mas não está em problema, não. Estamos em casa, amigo. Está em casa, estamos, né? Tá em casa. Tá tudo certo. é então, isso, cara. Eu tô numa fase, assim, bem feliz, amarradão. Fazendo tô muita bom. coisa. É... E com contato com muita gente bacana, assim, saca? Tipo, muito talentosa. Eu acho que é isso, né, cara? A vida são os encontros, assim, Sim, são é, as trocas, e é o, né? inteiro, é o tempo inteiro, é o tempo acontecer. inteiro isso vai acontecer. esse contigo, bom pra caralho. Esse aqui, aqui. é sensacional, então um brinde. <laughs> Pô, um brinde, bro, que maneiro, cara. É isso aí. Meus amigos, o papo tá <laughs> sensacional, a cerveja está sensacional, está acabando, ali tá acabando também. Esse aqui é meu amigo Danilo Cotrim, eu sou Kleber França. Esse aqui foi um, mais um papo no Baixo HR, um tintim. E ligar. a Tré... A próxima cerveja, meus amigos, Acompanhe a gente. Como eu disse, curtam a nossa, curtam a nossa página, se inscreva no canal, aciona o sininho. Danilo, as redes sociais. Cara, meu Instagram é Danilo. Microfonezinho. Meu Instagram é Danilo Underline Cutrim. Eu ponho minhas produções lá, todos os projetos, e chega lá que é tudo nosso. Pode seguir aqui, amigo. É só material de qualidade. Aquele abraço. Tamo junto. Beijo. Ah, Irado. Ah, moleque. Boa Fala, pra caralho. Cerveja, Falei pra caralho. Né? Você, mas assim que é bom, eu também falo também. É, eu depois né? quando vou. E <laughs> nada. Que eu te agradeço, tá o tá carinho. Tá, tá, tá. Aí, você que é músico e frequenta um dos melhores estúdios do Rio de Janeiro Agora sua performance será ainda melhor com a HR Studio Beer A cerveja do HR Além de refrescante, ela aumenta em 70% o firulismo dos músicos Quer melhorar seu solo? Dá uma golada Quer mandar aquele slap animal? Dá uma golada Quer fazer aquela virada com o compasso quebrado? Dá uma golada, mané Só não deixa o vocalista beber antes do ensaio, hein Senão, <laughs> ele vai sair berrando até quebrar todos os vidros do estúdio HR Studio Beer, mané! A cerveja para quem é? O músico!